Qual a diferença entre prednisona e prednisolona? Os dois são intercambiáveis? Olá, pessoal. Aqui é o Rodrigo Sena, farmacêutico do canal Vida de Farmácia. No vídeo de hoje, vamos falar sobre as diferenças entre a prednisona e a prednisolona. Assista e confira. Não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar todas as notificações para não perder nenhum conteúdo. Uma dúvida muito frequente no balcão da farmácia é sobre a diferença entre a prednisona e a prednisolona. Existem sim algumas diferenças, mas também há semelhanças. Vamos entender primeiro as semelhanças entre eles? A prednisona e prednisolona são anti-inflamatórios esteroidais, conhecidos como corticoides ou corticosteroides, da classe terapêutica dos glicocorticoides sintéticos. Possuem as mesmas indicações terapêuticas e posologia. Além disso, ambos são fármacos utilizados em doses equivalentes miligramas por miligrama. Quanto às diferenças, a prednisona está na forma inativa e a prednisolona na forma ativa. Podemos dizer que a prednisona é um profármaco da prednisolona. Isso significa que a prednisona precisa passar por um processo de biotransformação no fígado para se converter em prednisolona, que é a forma ativa. Vamos fazer uma analogia para ficar mais claro? Vamos supor que a prednisolona é a borboleta, a prednisona é a lagarta e o fígado é a pupa. Para a prednisona fazer efeito terapêutico, ela precisa se transformar em prednisolona. Ela consegue fazer isso logo após ser ingerida, assim que passa pelo fígado, onde ocorre a sua biotransformação em prednisolona. Vimos que as duas tem as mesmas indicações e posologias. Contudo, alguns pacientes com problema no fígado podem obter maior benefício com a prednisolona, justamente porque ela já está na forma ativa e não requer biotransformação hepática. Os dois medicamentos são de venda sob prescrição médica. Embora acabamos de entender que a troca de prednisona por prednisolona seja tecnicamente adequada, no balcão de farmácia não podemos realizar essa substituição, pois tais medicamentos não são intercambiáveis. Caso seja identificada uma necessidade de troca, o prescritor deverá ser consultado, pois tal conduta requer nova prescrição. Dúvidas e perguntas? Deixe abaixo nos comentários. Se você gosta desse tipo de conteúdo e quer uma versão ainda mais resumida desse vídeo, siga também no Instagram. Deixe seu like e compartilhe com seus colegas da área. Obrigado e até o próximo vídeo.